Dinei, tô gravando, Dinei. Oi, meninas e meninas, estamos hoje aqui para mostrar o adesivo de unha super lindo, belo e maravilhoso. Agora aproveitem um vídeo sem voz. Só que não. Então, gente, esse modelo é o modelo 13, como eu tinha falado com vocês. É esse modelo aqui, ó. Tinha dito pra vocês o seguinte. Como é que eu busco a minha inspiração? Eu desenho mais ou menos o modelo e depois eu só vou alterando os detalhes. Então tá aí. O que eu vou fazer aqui para acrescentar? Eu vou botar o meu olhinho dourado aqui nos cruzamentos, que já deixa o modelo lindo. Agora eu tô fazendo com palito de dente porque o Cauã comeu todos os meus boleadores. Ele quebra as pontas. Só tem um toquinho. Não, esse boleador é grande. A minha filha tá mostrando esse. Esse aqui é grande, vai fazer uma bolha muito grande. Eu costumo usar isso, tá vendo? Ele quebrou. Eu tenho que usar. Eu tenho que arrumar um cabo pra ele. Tem que comprar aquela cola maravilhosa que a gente já conhece. Até que bonde. É isso aí, gente. Na vida a gente vai se adaptando. Então, o que que eu tô fazendo aqui? Eu tô finalizando um modelo que eu vou ensinar pra vocês. Modelo 13 da maratona, 13 modelos, que devia ser pelo menos em uma semana. Tá durando meses. Mas acho que vocês estão gostando. Porque a gente tem que agradar gregos e troianos. Tem as meninas que gostam de tapete, tem as meninas que gostam de adesivo, né? E como o meu forte é o adesivo, preciso estar sempre com modelo novo. Tenho certeza que publicando na página, é assim, gente, a página que eu falei para vocês, publicou na página, já aparece uma menina pedindo para revendedora: "Ah, eu vi aquele modelo lá, traz para mim". E como eu não sou muito de desenhar bichinhos, né? Vocês estão vendo aí o beija-flor? Então esse modelo com beija-flor vai vender rapidinho. Como é que ele é feito? Vamos lá. Vamos deixar ele aqui. Deixa eu aparecendo. Não sei se assim vai ficar legal, não. Deixa assim. Bom, como é que ele é feito? Eu vou fazer só um pra vocês, tá, meninas? Com boleador maior, eu faço a bolinha dourada. Então, eu vou lá, faço a bolinha dourada. Tô fazendo também no outro. Porque quando eu termino de mostrar pra vocês, eu vou lá e termino o modelo todinho, já pra deixar pra venda. Aí eu usei esse pincel aqui, ó, pra fazer a pétala. Ele tem uma questão. Se ele ficar muito espanado, ele não desenha direito não, tá? Eu acho que eu tô confundindo, acho que eu usei esse aqui, ó. Foi esse aqui que tá com tinta branca. É o pincel chanfrado. Não tem número, porque esse aqui é todo acolchambrado, que eu já cortei. Eu fico salvando eles, porque, meninas, esses pincéis são caros. Entenderam? Então a gente tem que estar economizando, guardando nossos pincéis. Lembra da história que eu falei pra vocês? Que às vezes o pincel não quer trabalhar? Aí a gente pega, guarda eles e deixa ele lá guardado. Um belo dia, quando você tá necessitada, eles resolvem trabalhar. É incrível isso. Então ele tá maravilhosamente trabalhando bem aqui com folha, que eu uso, com folha não, com pétala, que eu uso ele mais para fazer folha. Estava fazendo coisa de tudo para aparecer no vídeo. Eu tô aqui, Estela. gente. A Estela tá fazendo de tudo pra aparecer no vídeo, Estela. Já mandei ela guardar a roupa. Já guardou a roupa, Estela? Tô guardando. Tá guardando sentada. Tô dobrando sentada aqui, Então, ó. olha só, gente, ó. Aconteceu um tererê aqui. O que que eu faço? Não me aperrenho. Se eu não conseguir consertar com o pincel chanfrado, eu vou lá e conserto com o pincel fino. Não vamos ficar nervosas porque erramos. No máximo, a gente pega o cotonete úmido e limpa. Viu? Então tá bom. Nesse modelo, ele não leva folha, não.
Só que eu resolvi botar folha, porque tinha aqui um resto de tinta que eu tava usando pra fazer o último desenho, né? Olha só o desenho que eu fiz. Aí eu tava usando pra fazer. Aí eu falei assim, ah, vou botar folha no modelo. Então, um lado é verde, outro lado é branco. Uma folha entalhada em caixa. Falei pra vocês que ia fazer só um, né? Vou parar no beija-flor. Quando for desenhar beija-flor, desenho um ou dois pra vocês pegarem a prática. Ó, eu tenho uma técnica mole e fácil pra desenhar beija-flor. Claro, não é o beija-flor maravilhoso de uma desenhista de quadro, né? Porque tem muitas desenhistas de quadro que vão lá e entram no ramo de desenhar adesivo de unha. Então, por isso que vocês veem cada adesivo um melhor do que o outro. Eu não sou desenhista de quadro, mas eu posso dizer para vocês que eu melhorei muito a minha técnica de desenho. Ó, vou botar barriga aqui. Barriga, cabecinha menor. Barriga, cabecinha menor. Enquanto tá molhado, a gente aproveita para fazer os detalhes. Vou virar para vocês pegarem a técnica. Virando, a coisa muda de figura. Barriga, cabecinha menor. Barriga, cabecinha menor. Tá bom. Gente, agora é só ter delicadeza de puxar o biquinho. Ah, puxou o biquinho, biquinho. Vou lá, molho. Ih, vocês viram botando o biquinho? Ih, gente, coisa horrível. Ih, meu Deus do céu. Eu tenho mania de pensar que vocês estão vendo, vocês não estão vendo. Então, eu vou fazer biquinho aqui desse lado de cá, ó. Biquinho. Não pode molhar muito para fazer o biquinho. O biquinho, ele tem que vir puxando o molhado lá de dentro para fazer o biquinho, tá? Aqui eu molhei muito. Tá bom. Aí aqui, ó, você puxa e já vem os rabinhos. Olha que lindo. Nossa, eu fico assim com frio na barriga quando eu faço isso. Tá bom. Olha aqui que interessante, ó. Puxa lá de dentro aqui. Assim, ó. Molha o pincel lá na tinta. Enche a asa. A mesma coisa aqui, ó. Puxa lá de dentro. Faz uma curva. Puxa a asa. Quando o pincel não tá muito bom, a gente vai lá, dá um jeitinho nele, faz assim, né? Assim. Eu faço na boca. É incrível. Eu ajeito na boca mesmo, tá bom? Aí deixa ele fininho. Então, ó, eu vou aqui e vou puxar o rabinho. Percebo que o rabinho ficou tão fininho quanto o outro. Aí o que é que eu faço? Ai, ah, vou chorar. Não. Eu vou lá. E vou tentar melhorar esse rabinho. Mudo de posição. Eu tô achando que eu tô desenhando fora do. Sabe o que que é? Eu procurei deixar bem pertinho pra vocês enxergarem melhor. E aí eu esqueço de ver se vocês estão vendo o que eu tô fazendo. Ó. Puxando lá de dentro da gota. Então vamos pra folha. Ou pra folha, pra asa. Puxa uma pontinha. Outro lado redondinho. Daqui mesmo tu pode vir aqui, ó. Fazer assim, ó. É uma coisa bem prática, gente. Pá, pá, pá. Eu acho que vocês não aprenderam, tá? Então vamos fazer de novo esse beija-flor, porque eu acho que não, não é que vocês não aprenderam. Eu acho que eu que dei mole na hora de desenhar. Então vou fazer aqui, ó, barrigão, cabecinha. Barrigão, cabecinha. E agora eu vou com o pincel. Ó, puxa aqui um rabinho lindo, ó. Tchuc, tchuc. Suba aqui, passa a asa. Ó, esse aqui viu, vendeu. Cliente vê, vende. Agora pro outro lado, ó, vou fazer assim, ó. Puxa aqui, ó. Asa,
E biquinho. Bom, gente, é isso aí. É o modelo 13 da maratona. Tá de noite, tô cansada, mas tô super animada, entenderam? Porque agora eu vou partir pro modelo 14. E vou postar ainda hoje pra vocês. Então, até o próximo vídeo. Comentários. Menina dos adesivos, vamos levantar um braço e dizer força, meninas do adesivo. Que vocês quase não comentam quando eu posto vídeo de adesivo. Cai a audiência. Então, vamos mostrar para as meninas dos tapetes que a gente também faz adesivo. Vamos botar aí like no vídeo. Vamos se inscrever no canal. Vamos aprender. Vamos se animar, tá? Então, bye bye, bye bye. Beijinho, beijinho. E até o próximo vídeo.